carro. Bom dia, galera do canal da S10 Piseiro. Hoje eu trouxe potência, máquina Hilux SRV 3.0 automática 2013 com controle de estabilidade. Já deixa o like, vamos seguir esse vídeo de passo a passo. Vamos ver essa potência de perto. Toyota Hilux 3.0 SRV automática 2013 com controle de estabilidade. Essa aqui eu vou te mostrar até as tripas dela. Hoje nós vamos ver essa potência. Vamos ver aqui embaixo dela como que tá. Se é carro de capital, se é carro de chácara, de fazenda, de roça. Nós vamos ver essa Toyota Hilux 3.0. Ela vem com estribo lateral. Ela não está insufilmada. Ela vem com acompanho de seta no retrovisor. Automática. Os detalhes das maçanetas cromado. Os pneus dela não estão muito bons. Mas a gente vai fazer um preço bacana para você, meu parceiro. Para você botar 4 pneus zero nessa máquina e ser feliz. O pneu do step já está zero. Você vai botar só 4 pneus, o do step já tá zero. Toyota Hilux SRV 3.0 2013. Olha a carroceria dessa potência. Isso é que é máquina. Já corre no Instagram S10 Piseiro e vamos acompanhar esse vídeo que tem novidade nessa máquina aqui com câmera de ré. Essa aqui é uma Toyota Hilux SRV. Vamos entrar aqui debaixo. Já deixa o like aí, pessoal. Se inscreve, senão você vai perder os vídeos. Todo dia tem vídeo novo no canal da S10 Piseiro. Olha o diferencial dela. Tem algum vazamento? Deixa o seu comentário aí de aonde você tá falando, de que cidade, que estado, que eu vou mandar um abraço para você no próximo vídeo, meu pessoal. E já deixa o like para nós, que hoje é máquina. Hilux SRV 3.0 2013, roda original. O pneu step tá zero, mas tem que botar 4 pneus novos. Nós vamos fazer um preço para você botar esses pneus. Máquina Hilux SRV 3.0 automática 4x4. Você que tá querendo uma potência 4x4, roda dianteira, lado direito. Embaixo dela nós já olhamos. Vamos passar para o lado de dentro dessa potência. Vamos ver essa máquina. Vidro elétrico nas 4 portas. Porta-copo na porta. Olha aqui. Essa tem controle de estabilidade. Olha aqui todos os comandos no volante. Olha o banco dela em couro. Aqui tem esse detalhe aqui, mas é os bancos original. Ela é ano 2013. Vamos entrar aqui nela. Automática Toyota Hilux SRV 3.0 automática com controle de estabilidade. Deixa seu comentário o que eu esqueci de trazer para vocês aqui, o que eu esqueci de falar, apresentar. Nós vamos ver o KM dela com 145 mil KM rodado. Porta traseira, porta-copo também na porta traseira. Isso aqui é uma Toyota Hilux 3.0 SRV automática com controle de estabilidade. Olha o teto. Você vai vir buscar essa máquina agora, diretamente de Goiânia, Goiás. Você vai vir buscar essa máquina, vai pegar seu carro no negócio, qualquer veículo. No dinheiro eu faço desconto para você que já é inscrito do canal da S10 Piseiro. Eu vou fazer essa máquina para você, R$ 147 mil no dinheiro. É o valor dessa Hilux 3.0 SRV automática com controle de estabilidade 4x4. Vamos ver o KM da potência, 145.205. Olha aqui, ó, tem um câmbio separado do 4x4. Toyota Hilux SRV automática. Se ligou a potência, já tá ligada a máquina. Quer comprar essa Hilux hoje? R$ 147 mil, ano 2013, pessoal. Vamos ver o motor dessa máquina e dou garantia no motor e no câmbio para você. Pega seu carro no negócio, quita seu financiamento. Aqui é o Daniel do canal da S10 Piseiro. Só máquina. Olha aí o motor da potência. Você que tá querendo aí comprar uma Toyota Hilux original, capuzinho original aí. É isso aí, pessoal, 145.000 km rodado, potência. Já corre, já se inscreve no canal, amanhã eu vou trazer novidades. Tá vendo esse Corolla aqui? É pra queimar hoje, eu vou fazer um vídeo dele pra nós queimar, HB20 preto. Tem carro que você quiser aqui no canal da S10 Piseiro, fala comigo, SW4, serve pra você? Toyota na Hilux ali, olha aqui. Saveiro, é pessoal, HB20 sedã, já se inscreve no canal que eu vou trazer potência, eu tenho novidade para amanhã. Isso aqui é para você que é inscrito do canal, que vai ter um desconto, R$ 147 mil preço dessa Hilux, e não me faz uma proposta que eu queimo ela hoje.